Com muita alegria, vamos receber os celebrantes, celebrante com a ajuda do altar, acólitos, e com o canto de entrada inicial. Fico feliz em vir em tua casa, em ouvir minha voz e cantar. Aleluia! Fico feliz em vir em tua casa, erguer minhas mãos e adorar. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minha voz e cantar. Aleluia! Fico feliz em vir em tua casa, erguer minhas mãos e adorar. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Bendito é o nome do Senhor pra sempre. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Bendito é o nome do Senhor pra sempre. Fico feliz em vir em tua casa, em vir minha voz e cantar. Aleluia. Fico feliz em vir em tua casa, porque minha voz adora. Fico feliz em vir em tua casa, em que minha voz e cantar. Aleluia. Fico feliz em vir em tua casa, em que minhas mãos adora. Bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor Jesus, bendito é o nome do Senhor pra sempre. Bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor Jesus, bendito é o nome do Senhor pra sempre. Sejam todos bem-vindos para juntos celebrarmos esta Santa Missa e agradecimento a Deus por mais uma conquista. Muitas são as conquistas e hoje, com a graça de Deus, nós podemos assim dizer que mais uma graça alcançada, em que em nossa comunidade, nós, pelo dom da graça de Deus, temos a graça de poder hoje estar aqui com nossos jovens, assim concluindo mais uma etapa desta caminhada. Com certeza é um grande sinal de um Deus que abençoa, que enriquece, que nos favorece de dons, de graças, seus filhos, mas se deixa que cada um procure, busque desenvolver os seus talentos para conseguir aquilo que Deus tem reservado para cada um. Então, com certeza, aquilo que foi reservado para vocês, hoje Deus concede a vocês como uma conquista. E com certeza, dentre tantas conquistas, eis a maior conquista que nós temos aqui em nossa comunidade, de ver no rosto de cada um, de crianças, de adolescentes, de jovens, mas também de papai, de alguns papais já aqui também presentes, uma família completa, não é? Uma família completa. E isso que torna mais gratificante, por ver que a diversidade está justamente naquilo que hoje representa bem melhor a comunidade que são vocês. Então, louvo a Deus por isso, pelo dom da vida, por essa conquista. E é a oportunidade que a gente tem de rezar por todas aquelas pessoas também que foram meios para que esse acontecimento, para que esse momento acontecesse, chegasse até vocês, né? Agradecer a Deus pelo apoio dos pais, pelo apoio da família, como também o mestre, né, que estava com vocês, sempre orientando a vocês. Então, é um conjunto. Então, não se pode dispensar
esse momento. Então, toda a nossa atenção se volta agora para o altar de Deus, de bendizer, agradecer e adorar a esse Deus, porque só Ele que fez maravilhas, Ele continua. E é desejo dEle continuar fazendo maravilhas sobre todos nós. Senhor, é sinal de interesse por nós.
Segundo escrito por São Marcos. Na cidade de Cafarnaum, no dia de sábado, Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Todos ficavam admirados com o seu ensinamento, pois ensinava como quem tem autoridade, não como os mestres da lei. Estava então na sinagoga um homem possuído por um espírito mau. Ele gritou: "Que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és o Santo de Deus." Jesus o intimou: "Cala-te e sai dele." Então o espírito mau sacudiu o homem com violência, deu um grande grito e saiu. E todos ficaram muito espantados e perguntavam uns aos outros: "O que é isto? Um ensinamento novo dado com autoridade? Ele manda até nos espíritos maus e eles obedecem." E a fama de Jesus logo se espalhou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Não passará, não, não, não passará nada.
Ei, Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não quereis morar, mas uma palavra cessa. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. E campinas verdejantes.
renovados pelo sacramento da nossa redenção, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento da salvação eterna nos faça progredir na verdadeira fé, por Cristo nosso Senhor. Amém. Divino Salvador, concedei-nos, sacerdotes santos, inflamados do fogo do vosso amor, totalmente doados à edificação da vossa Igreja, e vós, ó Maria, Mãe dos sacerdotes, vós que sois a flor de potência suplicante, Virgem Mãe, Rainha dos Apóstolos de Jesus, aumentai nas famílias o respeito e o amor ao sacerdócio, suscitai novas vocações sacerdotais e religiosas, e ai segundo o amor de vosso coração, os nossos seminaristas, para que sejam mais tarde dignos ministros do altar, santos dedicados pastores do povo cristão, assim seja. E aos pais também que deram apoio aos seus filhos também, né? E a vocês alunos também que se esforçaram bastante para que este evento pudesse acontecer, essa dedicação de vocês de tocar, né? Então, como o padre falou também, né, que ele se sentia alegre, e também eu também me sinto alegre e aliviado, né? Por uma etapa, né, pela missão realizada, graças a Deus, né? Então a gente fica feliz, né? Também, se você tem certeza também que o professor Jânio também sente-se também feliz, né? Tem o Edmilson, né, que também ele iniciou com a gente, mas infelizmente não deu para ele continuar, mas também veio o José, né, Matos também, que é irmão do Jânio, que também contribuiu, né? Infelizmente ele não pôde aqui, ele tá na faculdade, ele não pôde comparecer aqui hoje, né? Então temos também uma mensagem, né, para fazer para vocês, né, Walter? Então você pode chegar até aqui, né? As meninas também têm. Mas a música, ela sempre fez parte da vida da Igreja. Não é à toa que a patrona da música é quem? Você sabe quem é a patrona da música? Santa? Cecília. Santa Cecília. Tá certo? É a patrona de vocês a partir de hoje, viu? A partir de hoje, vocês têm um grande advogado, uma grande aliada, né, da música. Então, vejam vocês que toda num horizonte da música, essa realidade sempre esteve presente dentro do seio da Igreja, né? Os mosteiros, os conventos, sempre foram, tudo que foi feito sempre tocado, nos seminários. Bom é quando existe essa, né, essa junção que faz, né, enriquecer cada vez mais a comunidade, o concerto, por assim dizer, né? Numa apresentação de um concerto, por exemplo, a diversidade. Muito bem, então quero parabenizar a todos vocês. E com certeza, nossa gratidão, a dedicação do mestre de vocês, o Jânio, que sempre se colocou à disposição, apesar de com a saúde um pouco frágil aí, mas, né, soube orientar, conduzir direitinho, junto com seu irmão também, o João Santana, que sempre esteve presente, preocupado com essa situação, sempre me procurava. Eu não estava mais presente no dia a dia da vida de vocês, mas estava acompanhando, vez ou outra, dando as coordenadas de fora, vendo como era que estava, vendo a necessidade, procurando saber da evolução de vocês, como era que estava, o processo da aprendizagem de vocês. Tenho procurado outras vezes o Jânio, ele está aqui, está muito bom, né, e que estava muito feliz por isso. Então, acredito que essa conquista é uma maravilha para todos nós, satisfação de todos nós. Então, quero agradecer imensamente os pais pelo apoio, né? Aqui tem uns pequenininhos, tem uns pingos de gente aqui no meio, né? Uns pinguinhos de gente no meio, que faz essa diferença também. Faz realmente essa diferença. E cada um, né? Repare, veja como é misto o grupo, né?
um grupo muito misto, diversificado, né? Uma riqueza de jovens, adolescentes, de pessoas já, de jovens de experiência, né? Jovens de experiência. Então isso é muito bom. Isso é muito gratificante para todos nós. Acredito que o reconhecimento é notável. A alegria é, com certeza, uma alegria de todos. Então, quem é que não se sente bem com o seu filho, com esta conquista, né? Então, Deus abençoe vocês. Peço a vocês que sejam perseverantes, né? Cada vez mais se empenhem, se dediquem cada vez mais. Se vocês quiserem realmente tornar um profissional atuante, aí a gente depois vai pensar nisso, né? Quem quiser me procure, tá bom? Quem quiser me procure, que ele vai ver o que você pode oferecer para vocês. Se não pode fazer dois ou três assim de uma vez, a gente vai ver como é que se faz, né? Mas a gente precisa fazer isso. Agora, tudo isso com função, é claro, é evidente. Eu espero muito e conto com vocês no Ministério da Vida da Igreja. Tá certo? Isso eu gostaria muito de contar com vocês. Aquela alegria que aqueles meninos me fazem sentir quando eu volto sempre para aquela comunidade para celebrar, eu gostaria de sentir também com vocês. E a comunidade, certamente, é o que a comunidade deseja, né? Só faz sentido o ministério, isso é a pastoral enquanto ela está na dinâmica da vida da comunidade. Aquele que quiser prosseguir, que pegar o seu instrumento, se dedicar mais ainda, pode ser um grande músico. Aquele que relaxar, aqui vai ficar. E aquele que fazer de conta que o seu instrumento não existe, ou vai permanecer, ou vai esquecer o que aprendeu. Então, eu peço a vocês, mais dedicação, talento tem, foi despertado. Quantos de vocês, seis, sete meses atrás, não sabiam colocar um acorde? E hoje a gente tocou uma missa muito linda. Na verdade, então, eu tenho de agradecer o padre. Muito obrigado por a escolha, por a confiança. Não é fácil, muita responsabilidade. Agradecer ao João, que nunca media esforços para que isso estivesse acontecendo. É uma correria total. Às vezes, vocês nem tenham pensado achar que é tão fácil, mas assim, por trás de tudo isso que está acontecendo, tinha uma equipe que estava sempre empenhado para que isso desse certo. Então, tenho a agradecer ao professor também Edmilson, conhecido como Neném, que iniciou com a gente, mas por motivos superiores não pôde continuar. Veio, teve o período do meu afastamento, tive que ficar um pouco afastado por 60 dias, mas graças a Deus não afetou em nada, o resultado está aqui. Meu irmão José me auxiliou no período do meu afastamento, em seguida voltei e hoje, graças a Deus, estou muito feliz por esse resultado. Então, muito obrigado, padre. Obrigado a vocês. E ver que valeu a pena, né? Como já dizia um grande escritor, né? Tudo vale a pena quando a alma é pequena, né? Tudo que se faz vale a pena quando a alma é pequena. Aê! Diplomado! Agora eu convido o professor Jânio para fazer a entrega ao candidato Rogério Martins de Lima. Rogério, teclado. Pronto. Pronto, olha aí. Parabéns. Agora eu convido. Meu Deus. Ele é um, dois.
mais dos jovens mais experientes. Entrega. Fica de frente para a foto, viu? Vocês. Aí, hein? Parabéns, viu? Muito bem. Agora sim. Pronto. Muito bem. Parabéns a vocês. Deus abençoe. Pronto, olha aí. Então, me diverti tanto com ele. Olha aqui, é vocês que entregam. Faz para as mãos dele, pega. Ele está sabendo. Filha, para sua caçula. Parabéns, filha. Pronto. Vem, professora, a professora de a catequista. Eita! Eita! Pronto, muito bem. Agora, como concluinte do diploma da sua filhinha, da pequenina. Esse pingo de gente. E a outra atrás, agarrada, bufelada com a mão do pai. É fotógrafo. Pronto. Entregue. Pronto, galera. Vamos fazer essa de palma mais bonita, chefe. Mas a filha, assim, só pela metade. Agora me lembrei mais. Uma da filha de vocês. Aqui, irmãos. Muito bem. É a caçulinha, né? Eita! Agora, o candidato, curso de violão, vai outro. Vai logo abraçá-lo. É emoção demais para ouvir esse coração, né? Muito bem, vamos dar um aplauso de aplaudir, gente. Pronto. A vitória dos dois, né? De novo? Olha aqui, entregue para a sua filha. Muito bem, olha aí, vamos lá. Pronto, olha aí. Mais um. Os dois. Seu João. Vem aqui, chega, abençoado. Vem cá, vocês. Vem cá, vocês. Olhe. Entregue esse documento para a filhinha de vocês. Uma salva de palmas. Salve palmas para eles. Que alegria.
Parabéns, parabéns. Ainda na sessão de entregas, Eduardo Félix da Silva. Quem vai entregar? Dona Elza. Cadê o Eduardo? Tá aí, tá não. Chega pra cá, menino. Entrega aqui ao seu filho o certificado de conclusão. Opa! Muito bem! A vitória de vocês! Tito Carlos da Silva! Mais um candidato experiente, um jovem experiente! Professor Jânio, por favor, para fazer a entrega. Agora sim! Muito bem! Bote direitinho, não bote de... A exposição direitinho desse diploma aí. Edmilson da Silva Melo. O Edmilson! Tá fazendo frio, esse cara. Tá quente, aqui. Vou convidar a dona Lúcia para vir fazer a entrega. É esse jovem, esse diploma. É sobrinho, então. Muito bem. Agora, Edmo Ricardo Silva, Bela Ferreira, os pais, Dona Dedê, vinha também, Dona Dedê. A senhora é a mãe genitora do pai, então é uma segunda mãe também, por assim dizer, não é? Não é? Pronto. Então, a vitória da família junta, olha aí. Muito bem, vocês aí. Muito bem. Olha aí, que coisa boa. Mas agora eu vou dizer. Mas peraí, rapaz. Calma. Eu quero agora anunciar o candidato concluinte do curso de violão, Francisco dos Santos. Francisco dos Souza, que é isso? Meu não. Vem não, pai. Não vem? Tá guitarra. Menino Zé Sebastião. Ah, o menino do Zé Neguinho, do Fazenda Nova. Não disse que não era você, você não vai receber não. Mais dois, não é? Mais um, não é? Como se diz? Rapaz, não queria anunciar esse nome agora, não. Eu queria deixar por último anunciar. A expectativa vai ser melhor, vou deixar por outro. Eu quero... Não, vou entregar logo. Já está ferreado aqui. Quero fazer a entrega do... Do certificado ao concluinte do curso de violão, mais um jovem experiente, José Ivaldo. Finalmente ele chegou lá. Cadê a neguinha? Neguinha, vem cá, neguinha. Agora pai e filho, só faltou a mãe, né? A esposa agora, né? Mãe tá em todas. Cadê a filha? Cadê tu? Pronto, olha aí. Eita, mas vocês parem mesmo. Muita emoção para o coração. Eita, velho. Seu Antônio, Dona Betânia, vem aqui, meu irmão, chegue, vem cá o senhor. Seu Antônio, vem até aqui, chegue, por favor. O irmão, o irmãozinho, olha aí,
Mas é justo, não? É justo. Olha aí. Pronto. Entregue para... Eita! Vamos tirar a foto direitinho, vocês aí. Segura, bota a foto. Pronto. Olha pra frente, olha o passarinho aí na frente, ó. O pároco, o padre José Petrônio, este que sempre desafia o impossível. Em uma das pastorais da paróquia, a pastoral da música, na coordenação do senhor João Santana, começa a dar seus primeiros passos, pois teve o privilégio de implantar o primeiro curso de violão e teclado. Hoje, com a graça de Deus, estamos encerrando. Com os professores Jânio, este que está aqui no nosso meio, que não me deu esforço para que esse evento acontecesse, como também Edmilson e seu irmão José Matos, contribuíram para que esse evento acontecesse. E também percebemos que através da música, principalmente aquelas que instruem a vida, despertou em nossos jovens o desejo de louvar a Deus cantando suas maravilhas, como fez o grande salmista Davi. Temos uma escassez na nossa igreja de músicos. Contamos apenas com Everton, meu compadre e amigo, nesta descoberta de tocar violão. Foi um pouco crucial. Foi o que tornou saboroso esta experiência. Descobri que o dom da música eu não possuía, como falou aqui o padre em uma de suas palavras, que ele falou, qualquer pessoa toca. Não, discordo. É, não tive, eu tomei como exemplo do escritor Amir Klink, em uma de suas cartas, o mesmo fez longas viagens em pequenas embarcações. Falou o escritor, descobri a alegria de transformar a distância em tempo, a transformar o medo em respeito, o respeito, experiência, um lado que eu sempre gostei de cantar e agora, fala baixinho, tocar, tá certo? Meu muito obrigado a meus amigos, ao nosso padre, que como falou o Jânio, confiou na nossa pessoa e confia. É bom acreditar em nós. É isso? Deus nos abençoe e que vamos partilhar com a nossa igreja. O mundo era novo. Sentíamos-nos amedrontados em pensar que tínhamos feito a escolha certa. Todas aquelas pessoas, naquela sala de aula, eram estranhos que iríamos conviver por alguns meses. O tempo foi passando e se encarregando de mostrar os novos talentos e limites. Achávamos que esta data era um futuro distante e que iria demorar a chegar. O futuro chegou. Damos graças a Deus por estarmos todos unidos aqui. Mais breve, tentaremos esconder de todos que já estamos morrendo de saudades da nossa turma. Todos, por meio desta simples mensagem, mostrar nosso carinho e agradecimento a Deus, ao Padre Petrônio, ao João Santana, e ao nosso querido professor Jânio, que vem durante esses 7 meses nos dando forças e orientações para, graças às bênçãos de Deus, estarmos todos aqui recebendo o certificado. Agradecemos também a presença de todos os familiares e amigos que estão hoje aqui presentes para assistir nosso desempenho e força. Nesta hora de despedida, só nos resta uma frase. Obrigada. Se define o qual especial tu és pra nós, palavras não teriam fim. Definir o amor não dá, então direi apenas obrigado.
Mais forte poder cantar. Deus abençoe.